Num lugar distante, ao sul do Império Celestial, vivia um grande dragão. Seus cílios chegavam às profundezas do solo e reemergiam como belas plantas que curavam o corpo e a alma dos sofredores. As pessoas chamavam as folhas dessas plantas de chá. A glória de Bedelo se espalhava por vastas distâncias. O grande dragão encontrou homens para cuidarem de seus cílios e preservar as propriedades curativas do chá. Eles eram chamados de magos brancos. O grande dragão criou um selo mágico e entregou para o mago em que ele mais confiava, o mestre e a filha dele, a princesa. Mercadores de todo o mundo trocavam grandes riquezas por este chá. Mas então alguns magos se tornaram gananciosos. Eles passaram para o lado do mal para controlar o dragão. A bruxa Duas Caras. Ela reviveu um antigo exército. E eles tomaram a caverna do dragão. Para conseguir mais chá, eles pararam de aparar os grandes cílios do dragão. Os cílios se tornaram pesados e ele caiu em sono profundo. Mas os magos negros eram muito poderosos. Os poderes malignos capturaram o mestre e a princesa, e eles os colocaram em prisões de lados opostos do mundo. A Máscara de Ferro. Inglaterra, Torre de Londres. Hora de comer, seus vermes preguiçosos. Deveríamos enforcar metade de vocês logo. Tirem a mão. Atrás! O atrasado não leva nada! 1, 2, 3. Todos presentes. Claro que sim. Para onde vocês iriam? Esta é a torre! Os anos vão, mas as piadas continuam as mesmas. Nunca vamos escapar deste lugar. Não vamos viver por muito tempo mesmo. Como sobrevive se não come nada? O sol que nasce ao leste me nutre. Dá pra mim. Passarinho bonitinho, vem cá.
Eu quero água também. Eu te conto onde escondi o meu tesouro por um pequeno pedaço desse pássaro. Por favor, dá pra mim. Te peguei, passarinho branco. Viu como foi fácil pegar ele? É um pombo doméstico. Ele não tem medo de pessoas. Por favor, dá ele pra mim. É, dá pra ver o que quer dizer. Eu não entendo. Isso não faz o menor sentido. Num código secreto, escrito de trás para frente. De trás para frente? Cara senhorita Dudley, eu sinto imensamente a sua falta e todos os dias eu me recordo da sua silhueta à luz do luar. Isso aqui está parecendo uma carta particular de alguém. Acha que devemos continuar lendo? Sim. Claro que sim. Continuando. Mais uma vez, peço desculpas por ir embora tão repentinamente. Eu nunca te abandonaria, senhorita Dudley, se não fosse por causa da desavença com seu pai. Se envergonhando na casa do seu pai com um professor plebeu? Eu não sou só um professor. Eu sou geógrafo e cartógrafo. Solte os cachorros dele! Ai, querido, eu te amo. Eu também te amo, querida. Acredite em mim. O seu pai, o Lorde Dudley, estava completamente certo. Seu pai, o Lorde Dudley, estava completamente certo. Eu gastei toda a minha fortuna. Eu não desperdicei. Eu investi em minha invenção. Eu consegui realizar uma revolução na cartografia. Com a ajuda da quinta roda da carruagem, consigo medir distâncias precisamente. Enquanto isso, o resto do mundo continua fazendo a moda antiga. Minha fama chegou ao czar russo, que pediu para que eu mapeasse as fronteiras e suas posses europeias. É claro, eu me lembro dele. O cientista inteligente. Eu o conheci durante a minha viagem como embaixador até a Inglaterra. Eu atravessei toda a Europa. E após passar das montanhas, cheguei às selvagens florestas da pequena Rússia. Lá, encontrei um fenômeno que não pode ser explicado pela ciência. Foi como se lendas antigas e histórias contadas para assustar crianças à noite ganhassem vida diante dos meus olhos. Eu vi uma criatura anciã com incontáveis olhos. Seu nome era Vi. Com um único olhar, ela conseguia ler sua mente e descobrir seus pensamentos mais profundos. Os nativos, chamados cossacos, de repente se transformavam em estranhos monstros durante os banquetes noturnos. E os monstros noturnos apareciam do nada. E essas inimagináveis aventuras, senhorita Dudley, eu vivi a caminho de Moscou. As estranhas visões ainda me assombram e parece que continuarão assombrando por toda a minha vida. Eu estava certo, senhorita Dudley, que uma recompensa de Peter, o Grande, me esperava em Moscou. Mas não foi isso o que aconteceu. Trouxe o mapa, como combinado. O senhor Jonathan Green dispensa apresentações. Eu sou Sasha Mezinkov. Certo, me siga. Os mapas são objetos maravilhosos. Apreciamos muito. Que maravilha. Nós ouvimos falar de sua invenção original. Que detalhamento. Eu nunca vi um mapa tão detalhado. Oh, olhe. Minha querida Dinamarca está aqui. E aqui está minha querida Holanda. Cuidado com também. O meu mapa. Tudo na Europa é tão pequeno. E aqui na Rússia, tudo é tão grande. Aqui, como a águia é nosso pássaro nacional, ninguém pode defecar em posição Eu fui levado a crer que teria a oportunidade de encontrá-lo. Onde ele está? Como assim? Ali está ele. Vá lá conhecê-lo. Vá conhecê-lo. Este não é ele. Tem certeza que você conheceu o Peter? Sim. O primeiro. O grande. Música! Todos em pé. Dancem. Agora dancem. Eu conheci ele na embaixada.
O cientista da corte, Isaac Newton, e eu... Bom, nós ouvimos... Você estava na Europa. Como pode ter sido Kizar? Guardas, levem ele para o calabouço. Meus olhos... Anda, porco. Meus olhos... Meus... Olhos... E estas, querida senhorita Dudley, são minhas últimas palavras. Esta deve ser minha última carta para você, já que resta apenas um único pombo. Imagino que o Sr. Green esteja precisando da minha ajuda. Será que posso usar sua pena, mestre? Obrigado. Esse pombo é a nossa única chance de escapar daqui. Se a senhorita Dudley ama esse tal de Jonathan de verdade, pode ser que tenhamos visitantes em breve. Agora o mosquetão de cano longo. Inglaterra, Palácio de Lord Dudley. Então, podemos fechar os registros? Pai, olha isto. É do Jonathan. Ele está com problemas. Não me diga. Daquele cientista lunático seu, é? O que ele aprontou agora? Foi tomado refém por uma casa cheia de bruxas? Pai, por favor. Ele é o pai do meu filho. Não precisa me lembrar disso. Por favor, quero saber mais. Vá brincar um pouquinho. Querida senhorita Dudley, agora eu estou indo para Moscou. Agora olhe isso, pai. Não é a letra do Jonathan. Eu, o grande soberano czar da grande, da pequena e da branca Rússia, para quem quer que lê esta mensagem, informo que eu sou prisioneiro em um calabouço inglês conhecido como Prisão da Torre Cinza. Sou o único e exclusivo governante legítimo das terras russas. Peter o Primeiro? Isso é bobagem. Peter o Primeiro na prisão? Isso é algum código secreto de vocês? Eu também não entendo. Então... Aquele vagabundo mulherengo, o Barão Charles Whitworth, como diplomata de Vossa Majestade, está prestes a embarcar em uma missão até o czar russo? Preparem os pombos. Eles irão para Moscou imediatamente. Rússia, Moscou. Embaixador de Vossa Majestade, Ana, Rainha da Inglaterra, da Escócia e do Reino Unido da Grã-Bretanha. Todos os meus ancestrais tinham barbas. Obrigado, garoto. Dê 30 chicotadas neste chinês e mande ele para a Sibéria. Vamos! Que barbaridade! Deixem ele em paz! Ele é só um garoto! E aqui está o inglês. E Vossa Majestade, eu ordeno que vocês, plebeus ignorantes, não usem barbas. Cortem suas barbas. O que está acontecendo? As reformas de Peter. E está construindo uma civilização. Sou súdito de Vossa Majestade, a Rainha da Inglaterra. Aqui está ele. E como pode perceber, em perfeito estado de saúde. Soltem ele. Jonathan está desculpado. E completamente perdoado. O Lorde Dudley enviou esses pombos para você. Eu tenho uma ótima ideia. Poderia ir até o extremo leste e fazer um novo mapa de nossas fronteiras. Escute bem aqui. Nem pense em fugir para a Europa. Você me entendeu? E guarde o que encontrar para si. É menos problemático. Eu vou para o leste? Eu tenho uma condição.
Preciso de um assistente. Vou levar o garoto. Quer esse pequeno tolo? Não ouviu, seu bruto? Leve-o, ele é seu. Vou tirar você dessa loucura. Quando estiver livre, poderá fazer o que quiser. Por aqui. Me dê isso. Escutem, encontre o inglês fora da cidade. Faça ele desaparecer. E o chinês também. Você está bem? Qual é seu nome? Chinglan. Temos que sair de Moscou o mais rápido possível, está bem? Eu vou para o leste, mas será perigoso. Eu devo minha vida a você. Eu também vou para o leste. Eu te devo uma. Olha, venha comigo. Eu preciso de um assistente. Eu não quero incomodar. Eu acho melhor viajar em cima da carruagem. Lá em cima? Está bem. Então vai precisar disto e disto. Obrigado. Casaco elegante. Monstro! Você está bem? Estou. Está tudo bem, garoto. Está seguro agora. Está vendo o que eu vejo? Um pequeno Kochai. Não pode ser verdade. Estou bêbado. É corajoso. Falei para parar de atormentar os pássaros. Pare. Muito bem, saia. Saia. Vou em segurança. E nem pare para pensar. Minha querida senhorita Dudley, parece que há algum tipo de conspiração em Moscou. O verdadeiro Peter, o Grande, nunca voltou da Inglaterra. Alto! Por que está aqui? Eu tenho um encontro com o chefe da prisão.
Usando meus mapas, Lorde Menshikov bloqueou todas as estradas. Até o verdadeiro czar russo retornar ao trono, só posso ir para o leste. Gostaria de ver o Sr. James Hook. Sinto muito, senhorita. O Sr. Hook está temporariamente ocupado. O que está acontecendo aqui? Uma briga entre os prisioneiros. Aquele é o Sr. James Hook? Ouvi dizer que ele tem um temperamento selvagem. Neste momento, o prisioneiro está batendo no Sr. Hook. É, não foi o seu dia. É a única saída daqui. Qualquer um que consiga chegar ao topo está livre. Quem é o próximo? Parece que o mestre não está aqui. Precisamos voltar para a China. Xing Lan precisará da sua ajuda. Senhorita, o Sr. Hook é mais gentil e justo do que parece. Zhou Qizhi, vá em contra Shang Lan! Esse homem ganhou a liberdade dele em uma luta. Soltem ele. Ele está livre. Eu não vou abandonar meus irmãos. Vamos lutar ou partir juntos. Está bem. Respeito sua escolha. Soltem todos eles. Chega por hoje. Fechem o ringue. Voltem a se exercitar, cavaleiros. Aperfeiçoem seus corpos. Lembrem-se, um corpo saudável abriga uma mente saudável. Mente sana, incorpore sano. Exercitem-se! Me dê um minuto, senhorita. Por aqui. Amanhã pode mudar a rotina de treino. Meu braço direito está com o dobro do tamanho do esquerdo. Logo eu vou conseguir encostar no rio. Eu nunca vou aprender isso, mestre. E se não conseguir, vai usar a máscara para sempre. Tem um pai influente, senhorita Dudley. De outra forma, nunca deixaria uma mulher entrar nessa torre. Sente-se, por favor. Espero que aprecie as antiguidades que colecionei ao longo dos anos. Aqui. Este é o capacete de Carlos Magno. E isto é meu orgulho e minha alegria. Espartacus. E esta é a espada do rei Arthur. Pense a respeito. O rei Arthur. Eu poderia continuar por horas. O que posso fazer por você, milady? Senhor Hook. Eu fui informada que um dos seus prisioneiros é um czar russo. Peter, o primeiro. Ele não consegue retornar para casa há muitos anos e eu... Eu não tenho czares ou reis em nossa prisão. Nós temos... Um prisioneiro russo, sim. Mas ele é um espião.
Peter Mikhailov, posso lhe mostrar. Tenha cuidado, senhorita Dudley. Não se aproxime dos prisioneiros além desta linha. Podem ser muito agressivos. Pode nos deixar sozinhos, por favor. Eu preciso falar com eles. Grite se precisar de ajuda. Por favor! Deixe-me tocar em você, por favor! Por favor, só um toque! Traga sua linda orelhinha aqui e eu te conto o meu segredo. Vai ser o nosso segredo. É velho demais para ser um rei. Por favor. E não parece russo. Então deve ser você. Você é o czar russo? É claro que eu sou. Você não está vendo? A vida do meu marido depende de você recuperar seu trono. Ele está supostamente na Rússia, indo para leste, com um garoto chinês. Você recebeu uma nova carta? Aqui está. Meu assistente é muito jovem e infantil. Mas ele tem força, coragem e habilidades incomparáveis. Dá para confundi-lo com uma garota à primeira vista. Se não tivesse visto Sheng Lan com os meus próprios olhos, enfrentando um bando inteiro de ladrões na floresta. Sheng Lan é minha filha. Filha? Sheng Lan? É uma menina? Jonathan está viajando com uma garota? Eu nunca teria vindo aqui se soubesse que ele está viajando com uma garota. Espere. Oh, meu Deus. Espere. Espere. Se ele disse que acha que é um garoto, talvez nada tenha acontecido ainda. Ainda? Será que nada aconteceu? Pode nos ajudar? Só garanta que a porta ficará aberta. Por que eu acreditaria em você? Minha filha irá levá-lo até a China. Você quer mesmo ver seu marido vivo novamente? Claro que quero. É, parece que o velho já conseguiu a liberdade dele. A minha nossa. O que aconteceu com ele? Ele está morto? A alma de um dos seus prisioneiros escapou! É impossível. Ele morreu mesmo. Que peculiar. Bem, pelo menos ele morreu feliz. Por que acha isso? Bem, até onde eu sei, ele não viu uma mulher há 30 anos. Tudo bem, leve ele embora. Menos uma boca para alimentar. A porta! Não, o velho morreu. Vamos tirá-lo daqui. Sabe, senhorita, temos alguns impostores aqui. Temos um homem que acredita que é Cristóvão Colombo. E outro que acha que é Dom Quixote. Imagine só. Para trás. Agora ele não vai mais nos contar onde estão escondidos os seus tesouros. Este homem era uma lenda. Ele passou a vida toda na torre. Ah, merda! Me dê sua mão, mestre! Não se movam ou atiram! Tem alguma coisa acontecendo. Levantem as escadas! Pegue minha mão, milady! Não se movam! Vamos! Punho do dragão! Oh, sinto muito. Vai! Por favor, não me solte. Em 500 anos, ninguém nunca escapou. Voltem para as celas. Quer pular? Vamos, voltem para as celas. Acham que eu estou brincando? Pare ou eu atiro! Tudo bem, se acalme. Eu disse se acalme! Não atire! Eu cuido deles.
meus amigos. Venha pra baixo. Mestre, estou com problemas. Seu desgraçado. Precisa ir. Estou com tanto medo. O que está fazendo? Tenho que encontrar alguma coisa. Não é proteção suficiente. Você é bruto demais. Já chega. Um selo. Esse aqui? Não, assim. Veja em cima! Não se movam! Faz um tempo que não sinto uma espada nas mãos. Rápido, mestre! Pare! Eu disse pare! Não podem parar aqui! Eu disse pare aqui! Não podem parar aqui! Fique aqui! Se estiver com você, vai te ajudar. Eu juro que vou encontrá-la. Agora vai embora. Eu disse que não pode parar. Vamos por aqui. Vamos, depressa. Eles estão fugindo. Eu espero por isso há muito tempo. Será um belo espécime na minha coleção. Um ótimo lutador. Você também é forte. Lembre-se, ainda estamos acorrentados um ao outro. Não vai a lugar nenhum. Ninguém nunca escapou das torres!
então eu serei o primeiro. Atrás dele! Rápido! Mais rápido! Mais rápido! Você fica mais bonito assim. Você parece mais jovem. Pareço? Não, não, não! Não! Não encoste nisso! Esse é o elmo de Gengis Khan. Elmo? Sim. Isso é um incensário. Que idiota. Ai! Não! Essa é a lança de Alexandre o Grande. Não, não encoste nisso. Não! Essa é a espada do Sultão Turco. Não! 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 Nada, não, não, não! Nada, não, não, não! O que eu devo fazer? Bom, justo. Droga, de onde você saiu? Não vai escapar de mim facilmente! Cavaleiros, por favor, parem agora ou morreremos! Minha nossa, você está bem? Posso ajudá-lo? O que está acontecendo aqui? Ele escapou da torre! Aí, grandão, só tá me ajudando. Você está me ajudando a descer. Cadê o chinês? Vocês escaparam juntos. Ele disse que traria o Jonathan para casa. Eu farei isso. Consegue fazer isso? Tenho. Eu preciso devolver o selo. Eu prometi para ele. Devolve meu chapéu, senhor. Por favor, devolva. Você vai até a China? Ei! Me leve com você. Ei! Vamos. Sai do meu caminho. Um navio russo, que sorte. Para onde estão indo? Para a China. E quem é você? Eu não me lembro de você. Jogue perto dos barris de molho do Maquis. Coloquem os barris de grãos na popa, perto dos barris de água. Mais rápido! Uma tartaruga é mais rápida que vocês. Ah, que bela dama. O que está fazendo em um lugar... Não encoste em mim! Tire a mão de mim! Com licença, senhoritas, podem me dizer como compro uma passagem no navio russo? Um marinheiro russo! Parem! Parem! Sai daqui! Precisamos de você aqui! Depressa! Não quero nenhum tipo de problema aqui na minha taberna! Senhoritas, eu irei navegar em breve. Então, preciso de algo para beber. Uma mulher bonita para beber comigo. Parece que não tenho escolha. Ah, isso é um rublo. Eu poderia comprar uma bela égua em Moscou com esse dinheiro. Russo! Me leva no seu navio. O navio é um problema. Estou com pressa. Eu também estou com pressa.
rápido, vamos. E quem é você? Este cavaleiro nos contratou. Sim, deixe eles passarem. O que é isso? Whisky. Pare! Isto é meu. Venha comigo, senhor. Onde está indo? Volte aqui. Pare. Largue isso. É por malte? Sim, senhor. Então conhece o Whisky? Sim, não é? Conheço. McKeith, tem certeza que esse capitão vai nos levar até a China? Sirva-me. Está escrito na cara dele, cruzeiro pelo mundo. Agora você. Eu encontrei ele na taverna do porto, assombrado como todos os velhos cães do mar. Soltem as cordas, seus inúteis! Soltem as cordas! Parem! Não me deixem! Esqueceram de mim! Eu sou russo! Vocês me esqueceram! Não me deixem aqui! Me soltem! Eu sou russo! Me soltem! Não me deixem aqui! Eu sou russo! Muito bom! Mais rápido! Levantar velas! Vamos ver como treinaremos desta vez. Querida senhorita Dudley, continuo com minha viagem para o leste. Meu coração se enche de amor com o aumento da distância entre nós. Meu caminho é cheio de perigos e me leva direto para casa. Agora, estamos atravessando o Baikal, o lago mais lindo de todo o mundo. Parto da Rússia com o coração pesado. O futuro do país sem o verdadeiro Peter, o Grande, é sombrio e desconhecido. Qual é o nome do capitão? A que porto esse navio pertence? O que foi que você bebeu, seu maluco? O balde é usado para funções completamente diferentes neste navio. Por que estão rindo, seus viçais sujos? Ajoelhem-se para seu guisar. E você, chame o seu capitão. Ele está bem aqui. Onde? Aqui. Onde? Não estou vendo ele. Aqui. Blá, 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 blá. O que é isso? De onde veio isso? Ah, vai saber. Jogue esse lixo no buraco. Ah, isso tá bom. Acerta, idiota. Vai, vai, vai. É isso mesmo. Vai. É isso aí. Vai, vai, vai! É isso aí! É! Contra, mestre! Há uma tempestade à frente! Capitão, olha ali! Tem uma tempestade chegando! Assuma o comando! Abaixar vela principal e a vela do joanete! Levantem a vela de popa! Mais rápido! Parecem tartarugas! Uma mulher! Maldição, uma mulher!
mulher? Uma mulher? Todos procurando! Aqui! Verifiquem todas as cabines! Vamos encontrar! Parece que a assistente do capitão é uma garota! Me ajude! O que está fazendo aqui? A polícia de Londres estava me procurando por sua causa. Me dê a chave. Não encoste em mim! Oh, pare agora! Ou vou te mostrar o soco do punho do dragão! Estou vendo o capitão. Onde ele está? O que é isso? Quem está aí? Oh, e uma garrafa de uísque. Ah, ele está vivo. A tempestade é pronto. Ela virou a garrafa bem na minha boca. E me deu um lanchinho. Prendam ele. E chega de uísque para você. O que estão fazendo? Quem? Larguem! Ou vou jogar vocês para os tubarões! Agora um viva para o Kizar! Nunca vi tanto talento no mar. Só Peter o primeiro poderia ter nos salvado. Querida senhorita Dudley, eu sinto falta do toque de suas mãos delicadas. Eu costumo relembrar as noites calmas que passamos na Inglaterra, quando estávamos sozinhos e estudávamos geografia. As noites eram, em uma palavra, mágicas. Minha jornada continua pela Estrada da Seda. Esta já foi a principal rota de comércio do mundo.
e logo veremos a Grande Muralha da China. Gostaria que estivesse ao meu lado para ver esta maravilha do mundo. Meu assistente está no teto da carruagem durante todo o percurso. Apesar dos meus esforços, não consegui persuadi-lo a descer e viajar na carruagem comigo, onde é confortável. O garoto é estranhamente obstinado. É tudo que temos de água, Shen. Aqui, tome. Não, obrigado. Tome. Não. Cruzamos toda a China para chegar ao vilarejo de Sheng, na fronteira do Império Celestial. Há um porto onde mercadores de todo mundo chegam para comprar chá. Se tiver sorte, encontrarei um navio britânico lá. Há nuvens escuras sobre a caverna do dragão. Agora, há uma muralha de um forte que não existia lá antes. O que está vendo? Minha nossa. Há soldados batendo nos lavradores. Venha, olhe. Alguma coisa muito errada. Meu povo está sofrendo. Preciso salvá-los. Eu estou cansado. Vamos encontrar outro porto. Só há problemas neste lugar. Vamos dar meia volta e ir para outro lugar. Mas não posso partir. Sou a verdadeira princesa. Deus, querido Jonathan. Aquele tofu que conseguimos com o mercador ontem estava delicioso. É, estava mesmo. Acho que deveríamos comprar mais, né? Claro. Gostaria de comprar chá, está pela metade do preço hoje. Nós estamos vendendo nosso chá por nada, para pagar os impostos da princesa. Fiquem quietos. Eles têm ouvidos em todos os lugares, querem acabar na prisão. Não, não, mais barato. Este é o meu menor preço. Metade deste valor eu levo tudo. Tudo bem, vendido. Está feito. Ouviram isso? Ele comprou todo o meu chá, vamos comer carne hoje à noite. Aqui, vamos! Venha! Depressa, por aqui! Abre o caminho! Fazemos tanto por vocês, implorando para que o dragão não fique bravo e nos conceda o chá curativo. Por favor, aceite isso, senhor tesoureiro. Toque. O ouro! Onde escondeu o ouro? Entreguem tudo se valorizam as suas próprias casas. O senhor sabe que o chá não é mais o mesmo. Meus clientes cospem tudo o que compram. Isso é tudo que tenho. Hum.
isto? Acharam que conseguiriam nos enganar, seus imbecis? Seus idiotas inúteis! Não entendem que temos poderes mágicos e sempre sabemos o que é ouro de verdade? Esses truques com ferro não funcionam conosco, tolos! Ah, o que temos aqui? Sebastian! Por quanto tempo? Por quanto tempo vai nos roubar? O chá perdeu seus poderes. Vão fazer todos ficarem doentes. Ah, então temos um rebelde aqui. Prendam ele. O dragão cuidará dele amanhã. O que aconteceu com o Mago Branco? Você jurou servir ao povo e ao Grande Dragão. Acha que pode andar por aí sem ser reconhecida? Você é minha amiga. Não quero lutar com você. Por que está torturando a gente? Direita, esquerda.
Princesa! Princesa, aqui está. É tudo pra você. Minha lua. Oh, meu sol. Acho que a vi. Quem? A verdadeira princesa. O quê? Então, você viu ou não viu a princesa? Não tenho certeza de que era ela. Oh, grande soberana das terras. Você é o sol. Oh, quero dizer, a lua. Cale a boca. Saia. Eu terei que colocar aquela terrível máscara do rosto dela de novo. Uma pena ter que esconder o meu lindo rosto. Sim, princesa, tão linda. Logo chegará o momento em que finalmente terei o selo do dragão. E mostrarei a todos o meu verdadeiro rosto. Permitam-me anunciar a princesa, a verdadeira beleza e a governante escolhida pelo dragão. Ela sempre recebe com imenso prazer visitantes estrangeiros. Deixe-me me apresentar. Meu nome é Jonathan Green e eu sou cientista e cartógrafo. Eu faço mapas de todos os lugares que eu já visitei. Aqui está a princesa. Ah? Este mapa mostra as terras que vão daqui até a Europa. Poderíamos exportar nosso chá por terra, não apenas pelo mar. Qual é o motivo de sua visita? Eu fiz um desvio em minha viagem para conhecer seu famoso dragão. Você é a lendária princesa dos magos brancos, suprema guardiã do segredo do chá curativo? Sim. Eu sou a princesa, a mestre do dragão. Eu tenho um assistente. Shangela, ele é extremamente parecido com você, sabe? Vocês poderiam ser gêmeos. É impressionante, não são parentes, são? De fato, somos parecidos. Podemos mostrar o dragão a ele? A bruxa assumiu a sua aparência. E todo mundo acha que ela é escolhida. Ela força o dragão a executar pessoas. Se o mestre está com o selo do dragão, como estão conseguindo controlá-lo? Olha, não é você? Agora entendo porque aquele escultor estrangeiro fez um busto meu. Eles usaram como molde. Chai, o que está fazendo aqui? Onde está o Jonathan? Jonathan Green. Ele é meu amigo. Temos que avisá-lo que ele está em perigo. Hoje somos abençoados na Terra! Nossa adorável princesa, bela como a lua, veio à Terra para nos abençoar! Com suas pérolas brilhando sob o sol, vocês serão eternamente gratos! Vejam isso! Esta garota tem sido preguiçosa e não colheu sua cota de folhas de chá! Com certeza ela poderia trabalhar melhor e ter valor viva! Mas o destino dela será decidido pelo dragão! Desculpe. Cuidado, está em um perigo mortal. Precisamos de um mapa do palácio para te salvar. Como inglês, sou grato à minha graciosa anfitriã. E
Me pergunto se a princesa estaria interessada em um mapa detalhado de seu reino. Pode começar seu trabalho quando achar conveniente. Então sugiro começar imediatamente. Ela enganou todo mundo. Parece que está usando magia antiga. Mas aquele não é o selo do dragão verdadeiro. Grande dragão! Salve meu avô, por favor! O que está vendo? O que é isso? Como isso é possível? Como ela consegue forçar o dragão a fazer aquilo? Este lugar não é diferente de uma prisão. Quando você entra nesta vila, nunca mais consegue sair. Já tentamos lidar com os guardas, mas os magos negros estão ajudando eles. Então é inútil. Irmã, está ferida? O avô desta garota foi executado hoje. A mãe dela foi vendida como escrava. Pegue. Por favor, não chore. Eu prometo que vamos trazer sua mãe de volta. Conhece a música do dragão? Pode cantar para mim? Vocês vão cantar uma música diferente na plantação amanhã. Vão! Eles são comerciantes russos, querem comprar todo o chá da vila, senhor. Que eles entrem. Muito obrigado. Venham, venham por aqui. Ah, finalmente. Solo firme. Eu adoraria comer alguma coisa, desde que não sejam frutos do mar. Escorpiões! Escorpiões vivos! Deliciosos! Escorpiões vivos? Experimente! Querem cobras? Eu não estou com tanta fome. Experimente este chá! Prove nosso chá. Por que está fazendo isso? Estou procurando a princesa. Olha, ele está com o selo do dragão. Irmã, eu vi o selo do dragão. Está com o estrangeiro. Ele está com os guardas.
Fantástico. Isso não é mágica, é ciência. Estou imaginando se esqueceu que me prometeu procurar meu marido. Olha, seria bom se concentrar e não nos distrair. E pare de agir como um idiota, pelo amor de Deus. Pare de mostrar essa coisa para todo mundo. Ah, mas... Onde está o Kizar? Onde está o Kizar? Onde está o Kizar? Não se mexa ou eu quebro o seu braço. O que fez com o meu pai? Como conseguiu o selo dele? Quem é você? Shangela? Como você sabe meu nome? Mãos ao alto! Oh, obrigado, querida. Eu não sou sua querida. Muito bem. Agora eu quero ouvir a sua história. Chegamos aqui, vindo de Moscou. Um homem maravilhoso nos salvou da morte certa. O nome dele é Jonathan Green. É o Jonathan? Espere. Eu acho que foi a melhor viagem da vida dele. Cheia de descobertas maravilhosas. Só os dois. Muita coisa deve ter acontecido, eu imagino. Sim, houveram muitas situações diferentes. Mas devo dizer que sempre me senti bem e segura perto dele. Onde ele está? Senhorita Dudley, por favor. Eu sinto muito, princesa. Essa é a noiva dele. A esposa. Mãe do filho dele. Enfim. Não preciso de desculpas. Quem está aí? Sabem onde fica o banheiro? Eu sou um servo da rainha. Me soltem. Eu sou britânico. Ainda não entende onde está? Eu sou a lei aqui e meu poder é ilimitado. Mas que poder? Eu vi suas invenções muito bem. Lanças, flechas, são brinquedos de bronze do século passado. Você é um homem cego exatamente como todos os outros. Eu não ressuscitei um exército antigo. Eu usei meus soldados com armaduras invioláveis. Aprendemos a controlar os raios. E podemos controlar o poder do som. E em breve eu terei o selo do dragão. E vou dominar o mundo. E você é a isca perfeita. Quando ela descobrir que decidi executar você, ela irá cair direto nas minhas mãos. Levem ele! Posso saber para onde você nos trouxe? Acho que agora é minha vez de fazer perguntas. Então, como conseguiram o selo do meu pai? Eu sou muito grato ao seu pai. Nós dois estávamos presos na Torre de Londres. Em todas aquelas longas noites britânicas, ele me ensinou o segredo da sua maravilhosa arte. E eu aprendi muito com ele. Devo acreditar em você? Não precisa acreditar. Só observe. Ah!
Por que estão rindo? Eu quebrei correntes e parei uma tempestade assim. Devolvam as armas deles. Obrigada. Quer dizer que agora acredita em mim? Eu consigo ver que você é a princesa legítima. Tome. Isto é seu. Eu estou muito agradecida. É um monstro chinês? Um mapa! Você não vai acreditar. Estas criaturas são da Rússia. É a letra do Jonathan. Eu não sei o que é isso. Está entendendo? Eu sei como ler isso. Vamos precisar de um espelho. Oh, meu sol nascente! A lua desceu dos céus! Tenho boas notícias! Eu os trouxe aqui! Veja! Princesa, por favor, me perdoe. Não conseguimos encontrar seu pai. Eu juro servir e proteger você pelo resto da minha vida. É tudo o que tem a me dizer sobre a longa viagem de vocês? Encontramos o selo do dragão. Encontraram! Deem pra mim, então! Está com um nobre. O czar russo. Peter o Grande. Zongzi, fique aqui. E você, me traga o czar russo. Princesa, mas como... você está? Quem está no palácio? Ela é uma bruxa má. Ela usa uma máscara com o rosto da princesa e governa no lugar dela. Nosso irmão jurou dar sua vida para servir aquela bruxa e ela enganou a todos nós, os irmãos Zong. Princesa, ele só está apaixonado por você. Ele nunca seria leal a ela se ele soubesse. A bruxa e os servos dela acreditam que o palácio é inacessível. Ele fez um mapa bem detalhado. Nós podemos entrar pela caverna submersa. Eu e os meus cosacos podemos fazer muitas coisas. Eles vão libertar o Jonathan Green. E você vai buscar o seu dragão. Meu povo também pode atacar o palácio pelo ar. Como assim pelo ar? O Jonathan Green não é apenas um grande cartógrafo. Ele é um grande cientista. Ele calculou precisamente tudo com base no voo de um pássaro. Juntem todos os guarda-chuvas da vila. Avise todos. Tá bom. Vamos chegar ao dragão, mostrar o selo e torcer para que ele reconheça que sou a verdadeira princesa. Precisaremos também de novas armas para atravessar as defesas deles. Acho que devemos usar pimenta. Vamos revidar as lanças e flechas deles com as nossas poderosas bombas de pimenta. Só não sei como vamos lidar com os mágicos. Então isso nos dará um tempo a mais. Eu vou me preparar também. Preciso tirar esse vestido. Não conseguirei lutar com ele. A batalha está começando. Me ajude com o meu espartilho. Não sou seu serviçal, senhorita. Tudo bem. Me leve com você. Não vai ser. Pensarei a respeito. Vai me matar? Desgraçado! Eu vou matar você!
Boa sorte. Como assim? Pare. Pra que tantos guarda-chuvas? Vai estar muito quente hoje. O sol está tão quente assim. Alteza, o que o traz aos meus domínios? Minha cara, princesa. Eu estou aqui em uma missão muito importante. Talvez devamos conversar em particular, então. Venha comigo. Isso foi rápido. Existem muitas lendas sobre mim na Rússia. Não deixe ela partir seu coração, majestade. Fiquem aqui. Eu volto logo, logo. Venham comigo. Belos aposentos. Por favor, tenha misericórdia. Ah, é? Se ele é seu marido, a história é completamente diferente. Agora vejo as coisas de forma diferente. Sendo assim, prendam ela também. Tirem as armas deles! Me solte! Estão mentindo! Ela não é a princesa de verdade! Tirem ela com um outro estrangeiro! A mulher de pele branca é uma bruxa! Delicioso. Não é um dragão de verdade. Vamos acabar com ele, então? Ajude! Fecha a cabeça! Quem está aí? Jonathan! Quem é? Eu estou ouvindo, mas não consigo entender. Fale com clareza. Não! Abro mais a boca. Espere! Vamos pegar ele! Estamos esperando a Shang Lan. Agora temos que fechar vocês com aperitivos. Ele já está acabado. Revistendo e me tragam o selo.
Vou me preparar para me encontrar com o dragão. Bombeiem com força! Bombeiem esse soprador! Rápido! Esconda isso! Prepare a carga do raio! Mais rápido! Bombeiem com força! Prepare a carga! De onde você apareceu? Todo mundo nadou. Eu também nadei. Calma! Não se preocupe. Corte isso também. E agora a surpresa! Livre. Emma? Corra! Oh, desculpe. É você. É você mesmo. Meu pai estava certo. Por que eu nunca escutei? Mas por que fez isso? Entendeu agora? Está brava, é isso? Acho que entendi. Claro que eu estou brava. Viajou na mesma carruagem com... O quê? Com aquela... Mas... garota! De que garota está falando? A garota mais linda de toda a China. Ah, eu amo você. Ah, sai daqui. Desapareça. Vamos. Corra! Mais rápido! Escudos! Lanças! Arqueiros, preparar! Lança! Thank you.
muitos e são altos. Dragão, eu ordeno que me obedeça. Estou aqui para te salvar. E agora? Sua Majestade? O quê? Onde está o selo? Sua Majestade, foi tudo o que encontramos. Ah! Será que eu tenho que fazer tudo sozinha? Não temos mais nada! Destruíram o laboratório!
Onde está o selo? Me ajude. Só para sua informação. Pessoas tentam me envenenar desde que eu nasci. Agora nenhum veneno consegue mais fazer efeito em mim. Nos leve para cima, se não quiserem que eu a mate. Na verdade, eu já fiz a minha barba hoje. Eu tenho um plano. Como já disse, devemos fugir. Você está certo. Pegue todo o ouro. Mate ele agora. Zhongzi, não! Ela não é a Shangri-La. Ela é a bruxa. O que está esperando? Mandei matá-lo. Zhongzi, confie na gente. Somos seus irmãos. Ouro! Ouro! Precioso ouro! Cumpra seu juramento. O que está esperando? Mate ele agora! Não escute ela! Você fez seu juramento pra Shangri-La, não pra essa bruxa! Não é a Shangri-La? Não acredite neles. Eu sou a Shangri-La. Zhongzi! Zhongzi! Não! Finalmente será minha, sua majestade! É muito pesado. O barco não conseguirá levar nós dois. Com certeza é uma bruxa. Adeus, tolos! Thank you.
Majestade precisa de ajuda. Vou arrancar sua máscara. E eu vou arrancar o selo do dragão de você. Você não merece este selo. Ele só fica com aqueles que são escolhidos pelo dragão. Vamos. Por aqui. Rápido. Não preciso mais de você. Sua Majestade, por que está fazendo isso? Venha! Na hora certa. Ela é impostora. Levem-na daqui. O que ela disse? Esta é a verdadeira princesa. Fui eu que entreguei o selo pra ela. Então esta é a falsa. Ela é uma impostora. Não é a princesa de verdade. Calem-na.
Aqui está sua chance. Espere! Espere, não a machuquem! Ela é Shang Lan. Ele a reconheceu, é ela. Ela é minha amiga. E é a princesa de verdade. Por favor, não morra, Jonathan. Não agora que eu te encontrei. Por favor. Jonathan, não morra, por favor. Seus estrangeiros idiotas. Agora eu tenho o controle do poder do ciclo. Eu sou a escolhida. Dragão! Vem até mim! Eu ordeno que voe até aqui! Eu ordeno! Eu ordeno o seu... Criatura nojenta! Jonathan, nosso filho está esperando por você. Meu filho? Sim, você tem um filho. Por favor. Por favor, não morra. Não. Já. Se defende, vamos. Vamos, lute. Já. Lute, olhe. Ha. Olhe, lute. Já. Lute comigo, já. Daniel. Um pouco. Querido papai, por favor, perdoe a escrita borrada. Tenho chorado muito nos últimos dias. Eu choro de alegria. Finalmente eu o encontrei. Você salvou minha vida. É verdade. A única pessoa que poderia realmente nos ajudar agora é o mestre, que está preso na torre. Peço para que use toda a sua influência para conseguir a soltura dele, para que eu possa voltar o mais rápido possível. Por decisão da Vossa Majestade, você está livre. É triste perder você agora, porque havia começado a aprender sua arte. Você é o oponente mais forte que já enfrentei. Libertem ele! Ah, por sinal... Lord Dudley mencionou alguma coisa sobre... O dragão está livre. Venha comigo para a China e te mostrarei tudo. Zongzi, você jurou mesmo que ia protegê-la pelo resto de sua vida? Sim, mas achei que ela fosse você. É uma pena eu não ter ouvido. Mas se jurou, me proteja. Vejam, não era o selo que dava poder sobre o dragão. É o amor. Ele vê nossos corações. Ele conhece a bondade e ajuda pessoas com intenções puras. Foi por isso que ele nos deu o chá curativo. Bom, por hoje é só. Vão estudar. Vem, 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 vamos começar. Vamos começar. Vem, vem.
Isso! É! Um, dois! Três! Estou muito feliz. Você finalmente saiu da sua prisão. Bem, onde está o dragão? Dois! Deixei a torre e vim até aqui para ver o dragão. Ele está aqui. Ele está em todo canto. Ele está no meio de nós. Três! Onde? Olha. Ele está em todos os cantos. Três! Nas montanhas. No mar. E no céu, acima de nós.